E ó, aqui a gente tem um grande exemplo. Você tem um pergolado aqui, ficou muito bonito. Um espaço aqui mais ou menos 4x4. E aí, com o que você vai colocar no pergolado? Você vai tentar subir trepadeiras para poder fazer uma forração nele. Aí você tem que vir aqui, você tem uma opção de fazer essa trepadeira com a lamanda amarela. Ela sobe muito, vai tomar conta disso aqui. Você tem outra opção aqui também, que é a Lágrima de Cristo. Também é outra trepadeira que vai tomar conta aqui. Vai ficar muito bonita. A Lágrima de Cristo, você tem ela da cor branca, você tem ela da cor vermelhada, vermelho com branco. E você tem outra trepadeira aqui também que você pode utilizar. Ali a gente estava falando de flor. Aqui agora a gente vai falar de comida, que é a uva. A uva também é uma outra trepadeira que ela pode subir no pergolado e tomar conta. O que acontece? Cada planta dessa, esse tamanho de 4x4 já seria o ideal para ela. Mas agora as três juntas, então com certeza, a gente, quando você planta, você não está olhando a longo prazo. Então agora com um ano, todas vão estar aqui embaixo. Mas daqui 3, 4 anos, todas vão estar brigando por esse mesmo espaço. E aí provavelmente você vai ter que fazer uma escolha. Deixar provavelmente uma delas. Ou guiar, por exemplo, que tem essa lamanda, guiar pelo muro aqui. Então alguma opção você vai ter que fazer, porque todas são trepadeiras que correm muito. E vem até uma outra correndo aqui também, olha, que é o maracujá. É outra opção que você também pode fazer com trepadeira, mas que também cresce muito. Então, são ideias que você pode estar usando aí, para estar fazendo aí um pergolado igual esse, um pergolado muito bonito, ficou show de bola. Outra dica também que a gente sempre fala, que minha mãe fez aqui, é o cantinho. Então, quando você for fazer um plantar, uma uva, alguma coisa, antes mesmo de pensar em plantar, pensa num cantinho, o que você vai usar nesse cantinho, que nem aqui, olha, ela colocou esse pneu aqui com essa mesinha, tampa aqui de carretel, colocou um banquinho de madeira ali, fez o espaço de suculentas aqui, olha, outro espaço aqui de flores, até uma mão subindo. Então assim, antes de mais nada, você tem um cantinho para ficar sossegado. E aí sim, depois você vai pensar nas plantas, na uva, na lamanda e nas flores, tudo nesse espaço. Aqui outra ideia que você pode utilizar também, que ela está usando, aqui a gente fala assim, quando você tem um canto, por exemplo, que é vizinho, tem vizinho, esse tipo de coisa, tem pessoas que gostam de subir um murão. É uma opção. Aqui, por exemplo, ela fez de madeiras, ó, que é eucalipto. Eucalipto que achou por aí mesmo, ou eucalipto de construção, você compra bem barato, e foi subir na cerca. Tanto você pode vernizar ele, como você pode colocar flores também nele. Outra ideia, a gente fala de uma cerca viva, é o hibisco. Você tem hoje hibisco de várias cores. Aí você vai falar, não, mas tem um hibisco que ele abre. Ele só abre porque você não poda. Se você podar e controlar, você vai transformar ele numa cerca viva que você pode estar utilizando. Outra ideia também que você tem para poder fazer forração de parede é a unha de gato. Aqui a gente tem, olha. Só que aqui você tem que entender, olha. Quando você coloca ela, que você vê aquele bonitinho verde, é o inicial. Aqui ela já está com algum tempo de vida já. Aqui eles estão lutando para poder arrancar ela, que ela já virou árvore praticamente. Olha a grossura da raiz. Olha a raiz. E os resultados da unha de gato é assim, ela está arrebentando parede. Ó, aqui, ó. Olha, aqui é o estado novo dela. Então, quando você põe a unha de gato, você vai ver ela assim. Aqui já é ela velha, olha. Olha a diferença do tronco. Então, quando você planta a unha de gato, você sempre pensa naquela coisa bonitinha. Mas quando ela crescer, ela aqui, ela estourou a parede. Aqui, a raiz dela entrou dentro da piscina. A raiz dela atravessou aqui esse espaço e furou a piscina. Então, eles estão cortando tudo aqui devido a esse estrago. Então, muito cuidado com a unha de gato e aproveite o seu cantinho. É uma dica de como você utilizar aí um pergolado e fazer, assim, como você utilizar um pergolado e fazer um cantinho para você ficar sossegado, tá bom? Curte o vídeo aí, se inscreve no canal.